amigas. Já sabemos que ele canta e quando faz, encanta. Normalmente está sempre de bom humor. Tenho só visto no coração. Mas será que eles têm os dotes artísticos também na culinária? O chefe em casa desta vez é Filipe Gonçalves. Já era só abrir a porta? Não. Ai, que surpresa! Filipe Gonçalves! Olha outra surpresa! Quem é este pequenino? Grande. Este é o Paco. É o Paco. Está aqui a fazer-se armado em penetra. Paco, estás cheio de fome. Também o vamos convidar para almoçar? Não. Peço imensa desculpa. O que é que tu preparaste para nós? Olha, eu ia preparar... Estou indeciso entre preparar porco em fuga. Quem é que vai ser patinista de porco? Quem é que é? Ou ganso sem movimento. Como não sei se isso vai ser possível, entretanto vou fazer aqui um prato rápido que eu costumo fazer, que se chama pataniscas. Que a minha mãe diz sempre, ai, é a especialidade dele. Quando está a tentar vender para alguma raparia. Qual é que é a tua relação com a cozinha? Por acaso é boa, estranhamente é boa. E a minha maior fã, a minha primeira fã e maior fã, é a minha mãe. Gosto de cozinhar e gosto... Acho que aprendi e herdei isso do meu pai. É um ato de reflexão e de descontração. Comprei um novo CD do Filipe Gonçalves. É extraordinário. Chama-se De Volta ao Tempo do Vinil. De Volta ao Tempo do Vinil. Vamos assistir a pataniscas à Filipe Gonçalves. É verdade. Não, tens de sair sem francês. Tudo o que é comida... Platini, tu disseste Platini? Platini. Ah, não tens dito o Zé Vilma só. Platini? Platini a Filipe Gonçalves. Vamos lá ver o que é que sai daqui. Um golaço de meio campo.